agosto, estreou nas concessionárias a nova geração do Ford Fiesta Sedan, que brigará com o Honda City. O Citroën Aircross, primeiro modelo da marca francesa a competir no segmento de utilitários. E o Face, mais uma amostra de que a chinesa Chery tem planos ambiciosos no mercado brasileiro. A Chery lançou seu terceiro modelo no Brasil. Depois do utilitário Tiggo e do médio Cielo, chegou a vez do compacto Face. Com um bom pacote de equipamentos, a novidade tem preço inicial de R$ 31.900. O desenho do Face foi criado pelo estúdio italiano Bertone. A carroceria mescla o formato monovolume ao de um hatch pequeno, receita que veio do Renault Twingo. À frente tem faróis que sobem para o vidro e as lanternas traseiras possuem formato irregular. O rack do teto tem como objetivo dar um ar esportivo ao carro. Por dentro destacam-se a iluminação azul e os bancos com tecido bicolor. Os instrumentos são completos e as informações do computador de bordo aparecem no círculo central do velocímetro. O rádio ocupa boa parte do console central com uma grande tela. O Face sai de fábrica com ar-condicionado, direção hidráulica, airbag duplo, freios ABS, sensor de estacionamento, trio elétrico e CD player com entrada USB. Não há oferta de opcionais. O conjunto formado pelo motor 1.3, movido somente a gasolina, e pela transmissão manual de 5 velocidades, é capaz de levar o Face aos 100 km por hora em 16 segundos. A velocidade máxima é de 156 km por hora. Falando da concorrência direta, sim, é um mercado bastante atrativo em termos de volume. Se você considerar Fox e Sandero, você tem uma venda de quase 17, 18 mil unidades mês. Então é um mercado bastante interessante. E para enfrentar um mercado desse, onde a grande maioria, principalmente nesse segmento, são produtos que oferecem motorização flex, nós estamos vindo aí com um pacote de equipamentos, mas muito, muito interessante mesmo. Bom, todos os carros da Chery oferecem 3 anos de garantia total, né? E o Face agora também já é lançado com um pacote de revisões com preço fixo. Hoje nós estamos com 40 concessionárias de portas abertas, espalhadas por todos os estados do Brasil. Pretendemos vender 6 mil unidades dele até o final do ano. Para o ano que vem, nossa meta já triplica. Esperamos vender 30 mil veículos com os lançamentos, com 5 lançamentos novos que vamos apresentar no Salão do Automóvel agora no final de outubro. O iCarros TV fica por aqui. Se você quiser ver mais notícias ou procura pelo carro dos seus sonhos, acesse iCarros.com.br. Tchau e até a próxima!